obrigado a buscar um vídeo. Certamente vai andar por aí durante toda a noite. Obrigada, pois vão. É o diabo. É como o dia que anda aqui à solta. Quando se diz que o diabo anda à solta em ponto da barca. Ah, pois é, viva! Não sei, eu não sei. Foi a música número 28.